Tex Willer, Fuga Dentro da Noite, segunda parte. Se inscreva no canal e assine as notificações. Ia! Este pilantra está se divertindo. E é evidente que, se eu não tentar um golpe desesperado agora, dentro de 10 minutos estarei arrasado. Kit não corre os mesmos riscos que eu. Sabem quem é o pai dele e não se atreverão a matá-lo. Mas minha pele, para estes demônios, vale menos que um par de mocassins velhos. Portanto, é melhor pôr mãos à obra, e já. De repente, Jack Tigre solta um grito para assustar o cavalo. Ia! E aproveitando o instante em que o guerreiro se desequilibra, agarra-lhe uma das pernas e o atira com força do outro lado. Uaaah! Muito bem, companheiro. É agora, amigo, vamos fugir. Iaaah! Atenção, Kit. Iaaah! Uaaah! Agora tenta saltar da sela. Raios! Infelizmente, o cavalo em que Kit estava amarrado cai com o cavaleiro, eliminando assim qualquer oportunidade de o filho de Tex imitar Tigre. Adeus, esperanças. Por Manitou, não posso fazer nada pelo falcão pequeno. E logo todos os patifes estarão atrás de mim. Avante! Ia! Cuidado! O navajo está fugindo. Rápido! Agarre-o! E cuidado com o filho de águia da noite. Deixe dois guerreiros com ele. Os outros, todos comigo. Começou a caçada. Felizmente para mim, ainda não estão atirando. É claro que pretendem pegar-me vivo para me torturarem. Pela peça que lhes preguei. E nesse caso terão uma bruta decepção. Não será fácil vencer em meu cavalo na corrida. Força, companheiro. Em pouco tempo, o cavalo de Tigre ganha bastante terreno. Furiosos, os opis abrem fogo. Tarde demais. Meus caros. Adeusinho. No mesmo instante, a menos de 2 quilômetros dali. Sim, deve ser coisa séria. Slade, ainda estamos em terras navajos. Marte. Bennett. Venha comigo. E vocês, para as carroças, e se preparem, para o que der e vier. Muita atenção. O eco dos tiros vai ficando mais próximos. Mais um esforço, companheiro. E logo estaremos fora do alcance deles. Está longe. Maldito navajo. Conseguimos escapar. Mas Jack Tigre Mau acaba de pronunciar essas palavras e deparar com um imprevisto. Por Manitou. Slade. Instintivamente, Tigre para o cavalo, depois tomado por uma ideia súbita e contando com a quase certeza de não ter sido reconhecido pelo chefe dos contrabandistas. Dá um grito. Cuidado. Estou sendo seguido pelos soldados. Agora vamos. E rumo à única possibilidade de fuga que me resta. A cachoeira da Fonte da Truta. Naquele mesmo instante. Ia! Maldição. Se for só uma patrulha.
ainda podemos enfrentá-la. Mas se... Ei! Não são soldados. Com 1000 demônios. É cavalo amarelo. Slade. O mercador. Agora o navajo não poderá mais nos escapar. Ajudem a pegar aquele navajo. É Jack Tigre. O irmão de sangue de Águia da Noite. 1000 diabos. Como não reconheci logo aquele índio? Avante. Rapazes. Vamos atrás dele. Tente mandá-lo para o inferno o mais rápido possível. Com prazer. Apenas me deram um pouco de tempo. Pelo menos estou a uma distância razoável dos tiros. Bang, bang. Avante, companheiro. Avante. Se eu conseguir manter essa distância por mais 6 quilômetros. Vamos. Iaaaai. O miserável tem um bom cavalo. O que não nos impedirá de agarrá-lo e mandá-lo para o inferno? Sempre seguido de perto pelos perseguidores. Que, no entanto, não conseguem diminuir a distância. Tigre percorre o familiar caminho que leva à Cachoeira da Truta. Chegamos. Lá estão as duas árvores. Posso me considerar salvo. Entre os próprios navajos. Poucos conhecem o segredo da Rocha Grande. E pouco depois. Avante. E boa sorte para ti também, amigo. Agora em poucas braçadas. Estarei na caverna. Diacho sumiu. Iaa. Jogou-se na torrente da Cachoeira da Truta. Vamos. Consegui. Olhem. Lá está o cavalo do índio. E ele não pode ter ido longe. Depressa examinem as margens do rio. E encham-no de chumbo. Logo que aparecer à tona da água. Obrigado pela intenção. Slade. O cavalo. Talvez esteja escondido atrás do animal. Se é assim, logo se arrependerá de ter tido semelhante ideia. Fogo, rapazes. Divirtam-se, patifes. Depois chegará a minha vez. Nada? Nada vezes nada. E se estivesse escondido em algum canto da lagoa? Poderíamos vê-lo muito bem daqui. Que o diabo leve. Exato. É bem possível que a esta altura ele já esteja no inferno. Talvez, em todo caso. Não quero correr risco. Venham. Vamos examinar as duas margens da torrente. Numa extensão de 5 quilômetros. Você quer viver tranquilo, hein? Claro. Se esse índio escapar e for ao encontro de seu amigo Wheeler, dirá que nos viu e... já pensou no perigo. Wheeler começaria logo a investigar. E não tardaria muito a descobrir a verdade. Puxa, nem pensei nisso. Sim. Seria o fim dos planos de Corlys e, em consequência, uma pá de cal em nossos lucros. Gostaria de enfrentar esse Wheeler. Você fala assim porque nunca o encontrou nem ouviu falar a seu respeito. Conversa fiada. Antes de trabalhar com você, participei 2 anos da quadrilha dos irmãos Olden. No Kansas e até agora não encontrei nenhum xerife que me amedrontasse. Mas Tex Wheeler não é desses xerifezinhos de estrela de lata. Nem agente de índios do tipo de Corlys. Tem certeza?
absoluta. Por isso tenho medo que seu amigo índio alcance e conte tudo. Encontraram alguma coisa? Não. Não se escondeu atrás do cavalo. Deve ter sido arrastado pela correnteza. Demos uma batida no rio num bom trecho. Mas não encontramos o cadáver dele. Mas temos em nosso poder Falcão Pequeno. O filho de Águia da Noite. Que, disse. Vocês capturaram o filho de Wheeler? Está a 15 minutos a galope daqui. Vigiado por 2 de meus guerreiros. Com 1000 demônios. É uma ótima notícia. Vamos. Estou ansioso para rever o maldito rapazola. Tenho uma conta antiga a ajustar com aquele fedelho. Uma conta pesada? Uma carroça carregada de fuzis Spencer. Que os Sioux me teriam pago a peso de ouro. E 6 meses numa cadeia fedorenta de que me lembrarei por muito tempo. Imagino que você torcerá o pescoço dele. Não sou maluco. Aquele rapaz vivo em nossas mãos. Me permitirá desmontar qualquer esquema de Wheeler contra nós. Enquanto isso... Não ouço mais vozes nem tiros. Vou esperar mais 10 minutos. Depois me arriscarei a sair. Realmente 10 minutos depois? Ninguém. Ótimo. Agora. Tomara que não ande muito antes de acampar. Ou será penoso para mim. Bem. Mas antes isso do que ficar amarrado e cercado por um bando de patifes ansiosos por me arrancarem a pele. Enquanto isso, quase no sopé da cadeia de montanhas Orelha de Coelho, perto da divisa sudeste da Reserva Hope. Uma ferradura. Perdida há pouco? Sim. Por um dos cavalos dos homens que estamos seguindo. Muito bem. Deixe-me vê-la. Mais cedo ou mais tarde pegarei o dono do cavalo que perdeu esta ferradura. E se ele não me contar uma história bem convincente, vai engoli-la. Avante. E continuem observando os rastros. Cerca de 2 horas depois. Que encrenca. Aposto que eles entraram no rio. Com a intenção de nos despistar. Talvez não. Águia da Noite. Não sabiam que eram seguidos. Concordo. Mas se claro que... Se escolheram esta trilha das montanhas. Tiveram a intenção clara de esconder seus rastros. Vamos dividir-nos em 4 grupos e explorar o rio e suas margens nos 2 lados. Fiquem atentos. Precisamos reencontrar aqueles malditos assassinos. Haja o que houver. Tornaremos a nos reunir na fonte do algodoeiro. O grupo que encontrar a pista mandará um mensageiro avisar os outros. Logo depois, Tex e seus 2 grupos sobem o rio, explorando suas margens. Para desistir 1 hora depois. Nada feito. Por aqui eles não passaram. Então, vamos esperar os outros na fonte do algodoeiro. É quase certo que os Facínora tenham descido o rio, seguindo para o sul, rumo à fonte Tanir. É provável. E, se for assim, nós alcançaremos dentro de poucas horas. O sol está se pondo e, como os meliantes não desconfiam de que são seguidos, acamparão na fonte Tanir ou nos poços de Carrizo, onde os surpreenderemos sem dificuldades. Aquela hora. Alto. Vamos acampar aqui. Vamos. Agora já estamos em território Hope e podemos acender uma fogueira. Sem corrermos riscos.
Parem as carroças. Ainda bem. Amarre esse fedelho a uma roda de carroça. Satisfeito com a bela caminhada, Pilantra. Foi um tanto longa. Mas não me queixo. Só estou pensando no que lhe acontecerá quando meu pai o agarrar. Ora, não se iluda. Quando seu pai começar a sentir o cheiro de queimado, já estarei longe e em perfeita segurança. Agora é você quem está acalentando falsas ilusões. Para o diabo. Façam-no calar. E amarrem-no com força. Ele é muito perigoso e atrevido. Se eu fosse você, acabaria logo com o rapazola. E cometeria uma grande estupidez. Com ele em nosso poder, temos a certeza de que evitamos o risco de uma intervenção por parte de Wheeler. É o que veremos. Em todo caso, uma coisa é certa. Slade, para mim, esta será a última viagem. O que há com você? Está com medo? Eu já lhe disse. Não conheço Tex Wheeler pessoalmente. Mas pelo que ouvi dizer, ele é cobra venenosa. E não quero experimentar suas presas. Como quiser. Mas vai perder $100 por viagem. Uma boa recompensa. Não lamentarei, Slade. Em compensação, posso dormir sossegado. Enquanto isso, na fronteira do algodoeiro. Nenhuma pista? Nenhuma. Seguimos o curso do rio até 18 quilômetros ao sul da montanha da Orelha de Coelho. Mas não encontramos vestígios. Mil raios. Será que os cavalos daqueles facinoras criaram asas? Ora, são cavalos como os outros. Foi a luz fraca que nos impediu de vermos os rastros. É. Pode ser isso. Em todo caso, amanhã ao amanhecer, voltaremos para lá e recomeçaremos a busca ao longo do curso superior do rio. Mas, desta vez iremos mais ao largo das margens. Pelo menos uns 20 passos. E avançaremos afastados um do outro. É o único jeito de descobrir se aqueles patifes usaram algum truque para ocultar a pista. Como desconfio. Naquele mesmo instante. Muito bem. Estão lá embaixo. Mesmo que não consiga libertar Kit, espero poder ouvir a conversa deles o bastante para saber o que se passa. A presença de Slade já explica muita coisa. Mas o contrabando de armas não pode ser o único motivo dos últimos assaltos na região do Colorado Pequeno. Não. Há algo pior nisso. O contrabando. Deve ser coisa secundária no caso. Enquanto isso, mais um gole? Vai tudo bem na aldeia? Cavalo Amarelo e os guerreiros quase não têm ido à aldeia. Vivem nas rochas altas do Desfiladeiro Yogo, controlando as trilhas ao redor. Na aldeia só ficaram os anciãos, com flecha comprida. Os outros, jovens e mulheres, estão todos procurando as pedras mágicas. Vocês tiveram encrencas com os Navajos? Daria tudo para descobrir que pedras são essas. Não. Os Navajos estão sendo tocados cada vez para mais longe. Pelos Cavaleiros da Morte. Brevemente toda a região estará livre. Corlys jogou uma cartada perigosa. Mas, ao que parece, está vencendo em toda a linha. Ele teve bom faro. Naturalmente. Há sempre o perigo de que o chefe dos Navajos desconfie e comece a indagar. Mas é uma probabilidade em 100. Sim. Sem contar que,
Agora, o filho dele está em nosso poder. Falcão Pequeno irá para o poste dos martírios. Mas não por ora, enquanto estiver vivo e em nosso poder. Não precisamos temer o pai dele. Por enquanto não tocarão num fio de cabelo de Kitty. Mas, quanto antes eu puder tirá-lo de onde está melhor. Urde avisar Tex do que se passa na reserva Hope. Mas quero mudar de nome se deixar Kitty em poder de cavalo amarelo. 2 horas depois. Bem, chegou a hora de agir. Só deixaram 2 sentinelas e não será tão difícil executar o plano. Mãos à obra. Arrastando-se como uma serpente, Jack Tigre alcança as carroças. E, minutos depois, em seguida, um punhal aparece diante dos olhos de Kitty, que o reconhece imediatamente. Tigre. Jack Tigre. Vivo. Arre. Mas que sorte. Fuzis. Munição. Barris de querosene e tubos de dinamite. O bastante para interromper o sono desse patife e seus capangas. Mas esse cheiro... é querosene. Que andará tramando o tigre? Agora. Quieto. Fique assim. Deixo-lhe o punhal. Logo que ouvir meus gritos, corra para os cavalos. Caramba! Ao que parece, minha pele torna a valer alguma coisa. Mil demônios. É bom eu me preparar, desde agora, para correr como um corisco. Nem vou esperar o sinal de tigre. Que cheiro esquisito. Ai. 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 Uai. Deixe o like e inscreva-se no canal.